Vai, vai. Acelera, acelera. Ah, vai, Leandro. Vai, Leandro, de costa. Vai de barriga também. Vai de barriga, Leandro, vai. Vai. Vai, Léo, pode. Vai de barriga. Mais assim, ó, com a cabeça pra cá. É, pra trás. Vira, vira ao contrário. A perna lá pra baixo. A perna pra baixo, isso. Como é que é o nome dele? É João Gilmar, é? Paulinho, vai lá, Paulinho. Acelera, acelera. É Lorena o nome dela, né? É. Lorena, vai! Sai, Paulo! Ele é três, ele descer. Um, dois, três. Ah, não deu tempo.